Lucas Lemos e o Leandro Piva me chamam para falar de um acidente. A mulher ficou ferida com óleo quente. O que aconteceu, Wesley? A ambulância do SIAT, os socorristas do SIAT vão levando então essa senhora agora, viu, Parra, para o Hospital Universitário de Londrina. Ela sofreu queimaduras no braço e também está com muita dor nas costas, será levada ao HU para uma melhor avaliação médica. Nós estamos aqui no Jardim dos Alpes. Olha só o detalhe então que vocês vão reparar agora. Esse veículo Fox bateu em outro carro no meio da rua e em seguida atingiu esse trailer onde essa senhora trabalha há aproximadamente 2 meses. E infelizmente passou por essa situação. Nas imagens do Leandro Piva, vocês vão conferindo então como ficou esse trailer. O pessoal está colaborando aqui então para fazer a limpeza, né? Ali ela estava no fogão preparando os salgados que vende aqui diariamente junto com o marido dela. Aproximadamente 2 meses eles trabalham aqui neste local. E quando o carro bateu no trailer, claro, foi uma surpresa muito grande para eles que estavam dentro do trailer, né? O impacto foi bem forte. E com isso, a panela de óleo quente que estava ali em cima do fogão acabou indo para cima dessa mulher. Ela sofreu queimaduras no braço, também está com muita dor nas costas e o pessoal está ajudando aqui então, até de certa forma, a escorar o trailer aqui, né, Parra? Existe uma preocupação nesse sentido. Nós vamos tentar conversar com alguém aqui. Ô, seu Toninho, tudo bem? Boa tarde. Nós estamos ao vivo aqui no Balanço Geral. O senhor que é o proprietário do trailer já há 2 meses, como que aconteceu? Me conta. Olha, a gente estava trabalhando aqui e de repente escutamos um barulho muito grande e o trailer chacoalhou todo. O fogão veio para frente, enfim, tudo saiu do lugar. Quando a gente deu por conta, havia um acidente aqui. Ó, alguém bateu no trailer, né? Bateu no outro carro, bateu no trailer e aconteceu isso aí. A esposa do senhor estava preparando ali o salgado, ela Sim, se machucou? Sim, exatamente. Estava ali no fogão preparando as coisas e realmente o susto foi muito grande, entendeu? E ainda bem que machucou só um pouquinho a mão, queimou um pouquinho a mão, mas já foi socorrida, o SIAT já levou e vamos ver o que, que a gente resolve aí. Quantos anos ela tem? Ela tem 62. E vocês, né, assim, já idosos, trabalhando? Rapaz, a gente trabalhando aqui, ganhando pão nosso de cada dia. Agora não sabemos nem o que vai fazer, porque vai ter que arrumar isso aqui. Quem vai arrumar? A gente não sabe arrumar isso aqui. Como é que arruma? Vamos ter que ficar parado. Quantos dias? A gente também não sabe. A gente não sabe o que vai acontecer. Faz 2 meses que vocês trabalham aqui neste ponto, mas já trabalharam em outro local? Sim, a gente tinha um outro pequeno restaurantezinho, né, a gente acabou negociando e veio para cá e aconteceu isso aí, né? O que passa pela cabeça do senhor neste momento? Um alívio também pelo que aconteceu? Sim, é um alívio. Não tem ninguém, os males, o menor, entendeu? Bem material, a gente vai conseguir, de um jeito ou outro consegue, mas infelizmente aconteceu, né? O senhor não se machucou? Não, não, eu não me machuquei. Ela se machucou mais porque ela está na beira do fogão, perto do fogão, e ela acabou batendo a mão no fogão, numa gordura quente, acabou queimando um pouquinho. Mas ela está de boa, está falando bem, está tudo bem. Agora é se recuperar, enfim, e continuar trabalhando. É isso, exatamente. Muito obrigado. Qual que é o nome e sobrenome do senhor? Meu nome é Antônio Piperno. Antônio, eu me chamo, todo mundo conhece Toninho aqui, né? Tá certo, senhor Toninho. Muito obrigado pela atenção. Parra, então aqui no Jardim dos Alpes, né, como vocês vão verificando, a situação aqui do trailer, né, infelizmente, ficou bem complicado. Senhor Toninho, eu vou abrir aqui rapidinho só para mostrar para o pessoal na televisão que olha só, Parra, infelizmente, né, o alimento que é vendido por esse casal aqui diariamente, neste ponto, tem diversos clientes aqui já, há 2 meses eles estão trabalhando por aqui, as pessoas também estavam bem preocupadas e essa situação infelizmente aconteceu. Um acidente entre 2 carros da rua e um veículo, o motorista perdeu o controle e atingiu em cheio esse trailer. Por muito pouco não aconteceu uma tragédia, viu, Parra? Mas a mulher foi levada ao Hospital Universitário de Londrina para uma melhor avaliação médica. Graças a Deus que ela não se machucou de forma grave, pelo menos a princípio. Mas é isso que o Toninho falou pro Wesley. Nós já temos idade, o trailer vai ter que ser consertado, quem é que vai pagar? O trailer vai ter que ficar uns dias fechado. Quem é que vai reaver o prejuízo que eles vão ter? É a gente trabalhadora, meu amigo. É a gente que precisa disso para poder ter o pão de cada dia. Olha como é que ficou o trailer. Arrebentou. Arrebentou a lataria, arrebentou por dentro. Enfim, a mulher está machucada, não sabe quantos dias ela vai pegar. Eu não vou nem falar atestado, né, porque ela é dona do próprio negócio, mas quantos dias o médico vai falar para ela? Você não pode mexer, não pode cozinhar. Enquanto você estiver com a mão enfaixada, de repente vai ter que passar por algum tipo de procedimento. Enfim, é o trânsito nosso de cada dia. E um detalhe que chama a atenção, né, Wesley? Começou a chover em Londrina. Então, o trânsito fica ainda mais perigoso quando está chovendo.
Sem dúvida alguma, né, Parra? Chovendo, o asfalto fica escorregadio, o motorista deve redobrar a atenção. Essa sempre é a orientação por parte do Corpo de Bombeiros. A visão também fica prejudicada aqui, Parra. Só para a gente explicar um pouquinho aqui também, o carro que bateu no trailer antes atingiu um outro veículo que estava saindo aqui de uma empresa que fica muito perto, né? O veículo estava saindo e foi atingido por esse outro carro. Depois o motorista perdeu a direção do controle e atingiu em cheio o trailer. Mas nós sabemos, diariamente fazemos coberturas de acidentes. O dia chuvoso é muito mais complicado. Diversas ocorrências para o Corpo de Bombeiros, para o SIAT, e desta vez a mulher, então, sofreu ali queimaduras no braço, também com muita dor nas costas, foi levada ao HU. Fica, então, a dica, né, do Corpo de Bombeiros, a orientação. Todo mundo deve redobrar a atenção neste momento e, claro, nossa torcida aqui também pela melhora desta idosa, né, que está trabalhando diariamente. Como disse o seu Toninho, buscando ganhar o pão de cada dia e infelizmente passa por uma situação como essa. Ficamos aqui também na torcida para que ela consiga se recuperar e consiga também voltar ao trabalho tranquila, né, Parra? Com toda certeza, né?